ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Prejuízos e demissões. Greve da Suframa completa um mês. Acelera demissões no comércio e na indústria e ainda causa falta de produtos no mercado. Suspeitos da tentativa de assassinato do promotor de justiça Paulo Stélio são presos. Homem se passa por policial civil para enganar mulheres e também é detido em Manaus. Ossada é encontrada em prédio fechado da Santa Casa de Misericórdia. Quase 400 quilos de drogas são apreendidos em operação da Polícia Federal e Exército Brasileiro na fronteira com a Colômbia. E em Parintins, Caprichoso faz ensaio técnico no Bumbódromo e garantido ladainha nas ruas da ilha. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A polícia apresentou hoje à tarde os suspeitos do assassinato da menina Graziele, morta há 8 dias em Altazes, no interior do estado. De acordo com as investigações, um pedido de pensão de R$100 foi o motivo do crime. Gilbervan de Jesus, de 33 anos, é o pai da menina. Gilmara França Souza, a madrasta. Segundo a polícia, os dois ainda contaram com a ajuda de Gilbermilson de Jesus, tio de Graziele. Frio, Gilbervan tenta explicar o que para a polícia já tem uma linha lógica. A gente estava fazendo todos os ramais, né, da comunidade do Sampaio até a cidade, todos. Mas por que essa ideia de que ela poderia ter ido para um ramal? Porque a gente foi para... porque... A descrição que o garotinho, que quando nós ficamos sabendo da notícia, né? A madrasta chora na tentativa de se defender das suspeitas. Eu sou mãe, eu tenho uma filha de 10 anos que inclusive não pode nem sair porque as pessoas ficam ameaçando a minha filha. Se eu não tenho culpa e ela muito menos, Jesus. Nenhum dos três confirmam qualquer participação na morte da menina Graziele dos Santos, de 9 anos. Mas para a polícia, o conjunto de provas não deixa dúvidas da participação dos três na morte da menina. Ainda assim, um exame mais detalhado de DNA deve reforçar as acusações. Uma cadeia de provas e uma cadeia de custódia, inclusive, muito rica em termos de elementos de informação. E agora, com a prisão dele serve justamente para poder ultimar as investigações e o fato da coleta de material para comparação e tal, é justamente nessa fase com a possibilidade da prisão deles. Temos filmagens da rua AZ1, ou estrada AZ1, que dá acesso ao ramal do Tumbira, em que consta o Siena passando em alta velocidade. Temos depoimento de uma pessoa que anotou 5 caracteres da placa do Siena e que coincidem com a placa do veículo do Gilbervan. Essa pessoa declara que foi uma mulher que puxou a criança para dentro do carro e essa mulher tem um sinal embaixo da boca, entendeu? E coincide com o sinal que a Gilmara tem. Eles devem ficar aqui na capital à disposição da polícia até a conclusão do inquérito. A justiça entendeu por meio das provas e expediu um mandado de prisão temporária. Ele falou para os guardas municipais que ele já tinha revistado no ramal do Tubira. Por que que ele pensou em primeiro lugar em analisar o ramal do Tubira? Se mal ele ficou sabendo que a filha tinha desaparecido, sabe lá por quem? Se sua mãe até então sabia. O crime chocou a cidade de Altazes, a 110 quilômetros da capital. Graziele dos Santos Costa desapareceu no dia 17 deste mês, enquanto brincava com outras crianças em uma pracinha. Ela foi encontrada morta 2 dias depois em um ramal na área rural do município. O IML concluiu que ela foi morta por asfixia e, segundo a polícia, o crime foi motivado por um pedido de pensão no valor de R$100. Gilbervan se negava a pagar a pensão porque não reconhecia a menina como filha. E os suspeitos da tentativa de assassinato do promotor Paulo Stélio foram presos. Em depoimento, eles disseram que confundiram o carro do promotor com o de um homem que eles iriam assaltar.
Wesley Silva, Arlisson Souza, Ivon Santana e Andrei Marinho foram presos ontem. Eles são suspeitos de participarem da tentativa de latrocínio contra o promotor de justiça Paulo Estélio. O crime foi no dia 15 de maio. As investigações apontam que a quadrilha é especializada no crime conhecido como saidinha de banco, mas dessa vez houve um erro durante a ação. Segundo a polícia, no dia do crime, os suspeitos seguiam uma suposta vítima que teria sacado 50 mil reais de uma agência bancária. Durante a perseguição, o carro do promotor, que é idêntico ao veículo que eles seguiam, entrou na mesma via. Foi aí que eles se confundiram. As câmeras do CIOPS foram requisitadas pela equipe da DRF e conseguimos detectar no início da avenida Coronel Teixeira o encontro de duas Hilux SW4 Banca idênticas. Foi aí que os criminosos perderam a suposta vítima, né, que teria sacado 50 mil reais do Banco Itaú da Eduardo Ribeiro e seguiu, infelizmente, o carro do promotor de justiça, Paulo Estélio. Nestas imagens de câmeras de segurança do CIOPS da Avenida Brasil, os dois suspeitos entram no posto de gasolina e aguardam o carro da vítima passar. O veículo era essa SW4 branca. Logo atrás, vem o carro do promotor de justiça, que era do mesmo modelo. Os bandidos não percebem que a vítima entrou na Avenida Laguna, no Lírio do Vale, e seguem o carro errado. Quando o promotor entra na garagem, é surpreendido pelos assaltantes. Para a polícia, foi Andrei que desceu da moto e atirou contra o carro. Um dos disparos atingiu a clavícula do promotor. Eles quebraram o vidro do veículo e depois fugiram. Depois da prisão da quadrilha, o caso ficou claro que o crime não teve relação com o trabalho do promotor. Nós ficamos aliviados com o fato de que realmente não foi algo direcionado a um membro da instituição. Porque se o fosse, nós estaríamos realmente muito preocupados em relação a essa situação. E assim não foi. Foi uma situação fortuita, onde houve um equívoco e acabou acontecendo essa situação toda envolvendo o nosso membro, Dr. Paulo Estélio. Todos vão responder por latrocínio e formação de quadrilha. Eles foram encaminhados à cadeia pública. A Polícia Federal e o Exército Brasileiro apreenderam quase 400 quilos de droga em uma fiscalização conjunta na fronteira com a Colômbia. Os detalhes com a repórter Laila Pereira. Marcela, a apreensão foi feita pela Polícia Federal em conjunto com o Exército Brasileiro na região de fronteira com a Colômbia. Foram apreendidos 383 quilos de maconha tipo skunk. A droga estava sendo transportada em uma balsa dentro de garrafas de refrigerante. A embarcação foi abordada já em território brasileiro. Um colombiano, que não teve o nome divulgado, era o comandante da embarcação. Ele foi preso em flagrante e vai responder por tráfico internacional de drogas. O entorpecente foi avaliado em R$ 2 milhões. Laila Pereira, para o Jornal em Tempo. Depois do intervalo, ossada é encontrada dentro de prédio fechado da Santa Casa de Misericórdia. E ainda, preso o homem que se passava por policial civil para estuprar e roubar mulheres. Já, já.